Hoje tem a abertura. Aplausos. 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 Hoje tem a abertura da maior festa do interior. Gente bonita, tem lá, Monier? Sim! Né? Ah, você vai, né, Gabigol? Gente bonita? Sim! Negócios? Sim! Tá ali, tá mais a comprar um guzerazinho lá. Animais de alta genética? Sim! Então, esta é a Expo Agro 2024. Sexta-feira, 5 de julho, show! Victor e Léo, dupla de lá de Abre Campo, Vila Monier. É, a gente vai pro Parque de Exposição pra falar das alterações no trânsito pra este ano. Ué, gente, são muitas mudanças, aliás, mudanças temporárias, né? Pra atender a dinâmica de uma maior fluidez no tráfego de veículos aí. E o Miguel Brás tá aqui comigo. Ê, Miguel, você vai me contar, mudou, aqui virava pra esquerda, agora é a direita. Ali você descia, agora sobe. Me conta tudo aí, Miguel. Bom dia, meu amigo. Oi, Nico. Bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham. Como bem lembrado, hoje a abertura da 53ª edição da Expo Agro aqui em Governador Valadares, viu? E em relação às alterações temporárias no trânsito, quem participa da Expo Agro já sabe que quando chega esta época, o trânsito altera, mas não custa nada a gente reforçar. A gente vai conversar com Paulo Júnior, coordenador de operações, que vai falar sobre a interdição aqui na rua João Dias Duarte, no bairro São Paulo. Paulo, bom dia para o senhor, seja muito bem-vindo. Fala um pouquinho para a gente sobre a interdição, se vai ser a rua toda, se vai ser aqui no bairro São Paulo. Oh, bom dia. A rua João Dias Duarte, né, a gente faz a interdição aqui com a Ideubana Cabral, a partir de mais ou menos 6 horas, 7 horas. A parte aqui da entrada do parque, ela fica interditada. E a partir da Zumira Pereira para cá, ela fica mão única. Lembrando que a sinalização foi reforçada, né, de proibido estacionar no quarteirão entre a Zumira Pereira e o Ideubana Cabral, podendo os condutores, sim, fazer o embarque e desembarque. Então, não pode estacionar, mas o embarque e desembarque, nesse quarteirão, ele está permitido. Né? E, é só durante, só à noite? Não, é durante todo o dia, porque o parque também tem eventos durante a parte do dia. Então, para ficar esse trânsito livre, para trazer mais comodidade e fluidez para o trânsito nessa região. Paulo, e serão várias equipes também que estarão presentes aqui orientando quem vai participar da Expo Agro, correto? Correto. Em média vai ser uma média aí de 10 fiscais, 10 agentes de trânsito durante os eventos por dia, fiscalizando, orientando, né? A gente pede a atenção aos condutores, a cautela, a sinalização foi reforçada. E mesmo assim, a gente sabe que alguns param afastado do meio fio ou não obedece a sinalização, param em frente à garagem. A gente pede um pouquinho de atenção e reforço nisso para que a gente tenha, todo mundo venha curtir a festa e volte para casa feliz e sorridente. Não é porque é festa que as fiscalizações vão ser suspensas agora, muito pelo contrário, né? Sim, com certeza. É festa, a gente tem, mas a gente tem a responsabilidade, né? Toda vez que a gente mexe com trânsito, a gente mexe com vidas. Então, essa questão do trânsito, ela é muito importante porque ela está trazendo mobilidade, as pessoas vão querer vir para a festa e voltar em segurança para casa. E com essa alteração temporária também, em relação ao itinerário, vai sofrer alguma alteração? Não, o itinerário dos ônibus não sofre nenhuma alteração. Eles continuam no mesmo percurso, né, passando pela Zumira Pereira. É importante frisar também, mesmo que este trecho da rua será interrompido durante a Expo Agro, mas também é importante que todos os condutores tenham atenção, principalmente a cidade vai ficar movimentada, não só aqui, mas em toda a cidade também, né, Paulo? Sim, com certeza. A Expo Agro, ela traz um público de outras cidades, cidades vizinhas, e que vem para a cidade através dos leilões, dos eventos, das festas, né, dos shows. Então a gente sabe que traz um público muito grande. Então a gente reforça, está tentando reforçar, a gente está mexendo na sinalização, reforçando a pintura da cidade. A gente sabe que está passando por obra a região central, mas a gente está fazendo de tudo para atender toda essa população que vem, né, das cidades vizinhas, da Redondeza, para que ela possa chegar em Valadares e ver, e respeitar a sinalização e tudo fluir na maior normalidade. Muito bem, Paulo, a gente agradece a sua participação conosco aqui pelo Balanço Geral.
Então o recado está dado, só reforçando que a partir das 18h de hoje, o trecho da rua João Dias Duarte no bairro São Paulo será apenas via única, viu? E qualquer dúvida, as pessoas podem entrar no site da Prefeitura, nos canais oficiais da Prefeitura, que lá tem todo o roteiro. Eu volto com você nos estúdios do Balanço Geral. Obrigado, Miguel. Prepara o bolso, Miguel, pra gente comprar umas bezerras em sociedade aí, viu, Miguel? Eu sei que você é pão duro, nem café você toma aqui na TV. É, não compra nada na cantina, rapaz. Não compra. Pega um tema Maiara lá, não compra coxinha, não compra refrigerante. Só toma o nosso cafezinho aqui com biscoito, que a TV Leste dá. Só isso. É. Alô, Miguel Brás! Daqui a pouco você volta aqui no BG. Ele tá lá discordando.